Fala pessoal, siga aqui trazendo hoje para vocês um vídeo contando a história do game, porém de outra perspectiva. Eu já fiz um vídeo no canal com um resumo da história pela visão dos caçadores, que é basicamente o que é contado no decorrer do jogo, né? A história que vai ser apresentada no decorrer do game. Eu vou deixar o link aqui no card passando para vocês aqui em cima e na descrição do vídeo caso vocês queiram ver, né? Querem pegar um resumo ali da história de Monster Hunter World, mas hoje o vídeo vai ser um pouco diferente. A história será contada de uma outra visão, basicamente a visão de um nativo do novo mundo, a visão que somente um ser poderia ter, e essa é a visão do primeiro ser periano, aquele que encontramos ocasionalmente durante as nossas caçadas e que está naquele continente há tempo suficiente para chamar ele de seu lar. Tudo começa há 50 anos atrás, quando uma embarcação chega nas praias rochosas desse continente. Pessoas desembarcam em terra e logo começam a explorar esse novo mundo cheio de vida vegetal e recursos aparentemente inesgotáveis. Eles montam um acampamento e começam a desbravar esse continente, fazendo suas pesquisas e coletando recursos, sem nem mesmo saber se isso afetaria ou não a vida que ali já existia. Eles não conseguiram avançar muito nesse continente, seu terreno irregular e monstros desconhecidos ferozes evitavam qualquer incursão mais a fundo no continente. Sendo assim, a base deles foi estabelecida na praia, construída com as riquezas da floresta e restos de criaturas abatidas. Alguns anos se passaram e uma nova incursão chegou ao novo mundo, trazendo mais um punhado desses seres que parecem não entender o que representa este local, e novamente desmatando e caçando. Eles trazem tecnologias e avanços científicos, mas a que preço? Observo isso, não é meu trabalho parar eles. Mas 30 anos se passam e eles finalmente se veem confiantes e donos do lugar. Uma outra embarcação chega, e essa cheia de caçadores armados. Chegam em um momento crítico no continente, uma nova vida está prestes a nascer, e estes caçadores podem ser um mau presságio. Incursão após incursão, caçada após caçada, eles adentram o terreno. Eu pensava que eles tinham aprendido com seus erros do passado. Quantos mais da minha época ainda vivem entre eles? Será que todos morreram e só eu sobrei? Bom, isso não é algo para divagar agora. Estou aqui para observar isso, e é isso que eu vou fazer. Eles afugentaram Zora Magdaros? Por qual motivo? Eles não têm pesquisadores para ver que isso pode ser um grande erro? Suas incursões o levaram até a Fenda, o local onde a vida está prestes a nascer. Me pergunto qual será a reação deles ao verem esse magnífico espetáculo. Eles a mataram, já devia esperar por isso. Por mais que os séculos se passem, eles não aprendem. Já esqueceram os erros do passado e são prestes a acordar algo que não deveria ser incomodado. Eu só observo, não vou me envolver novamente. Eles estão desequilibrando a natureza. Eles trazem morte aos seres que aqui vivem e destruição às suas florestas, seus lares. Se assim eles continuarem, não demorará muito para acordarem a verdadeira morte e destruição. Vejo que o clima está mudando a oeste do acampamento deles. O reino de gelo está se desfazendo mais rápido que o normal. Não é para menos, obrigaram Zora a sair do novo continente quando ele estava cheio de bioenergia? A rainha de gelo terá muito trabalho pela frente para conter aquele que canta. Abro os olhos, meses se passaram. Um tempo é estranho quando se tem a minha idade. Logo avisto aqueles caçadores rumando ao reino de gelo. Meu coração aperta. Ainda consigo sentir algo depois desses longos anos? Sim, esse medo me é familiar. Algo está prestes a ser acordado e o tempo de paz nesse continente está com seus dias contados. Bom pessoal, então é isso. Nesse vídeo eu tento passar um pouco da visão do que aconteceu no game de uma pessoa vindo de fora, no caso uma pessoa que está ali no continente, né? Eu usei o Serperiano Ancião, ou primeiro Serperiano, como é chamado no game, como a figura central devido a ele estar naquele continente há muito mais tempo do que se tem registro.
Do que eu falei, muito pode ser visto em game, porém eu tomei a liberdade para romantizar um pouco a história a fim de deixar ela mais atrativa para vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, se vocês gostarem, poder deixar um like, eu agradeço bastante, e se não for inscrito, se inscrevam para mais conteúdo de Monster Hunter e outros jogos. Valeu pessoal e até mais!